começando as tarefas aí já? Que gostoso. Eu vou filmar a senhora dando uma varredinha aqui, que tá bonito. As folhas do IP que caiu, né? É. A senhora tem, na onde que a senhora coloca as plantas de remédio? De remédio? É. Eu tenho aqui, que é o, que esse aqui é um tipo de bálsamo. Esse aqui é o bálsamo mais, da folha mais grande. Serve pra quê? Isso é pra quando tiver qualquer uma feridinha, uma coisa, aí bate, tira a suma e passa, certo, né? Aí tem esse outro aqui, Lucas, que esse aqui, esse é o bálsamo menor, ó, da folha menor. Esse aqui pode até beber, sabe? Se tiver com alguma dor no estômago, alguma coisa, pode beber. Tem essa aqui que é a babosinha, né? E ela serve pra? Ela serve também pra coisa na pele, pra passar no cabelo, né? E de planta por aqui essa só. Aqui eu nunca vi, ó. Então. Você sabe que planta é essa? Eu não conheço. Você acredita que eu não sei o nome? Eu tenho muitas plantas aqui, mas eu não sei o nome. Agora essa aqui, ó, chama rabo de macaco, ó. Muito bonita também. Tem aquela ali que eu inclusive já vi lá na chácara de vocês, tem dela também, né? Tem. Essa folha aqui, Lucas, aquela fruteira primeira que eu te mostrei, foi feita disso aqui, ó. Fruteira? É, aquela que eu te mostrei ali na garagem, que tá cheia, é. Uhum. Então, e tem essa primavera aqui, ó, pra você ver aqui como é que esse galho tá lindo, olha. Tá bonito mesmo. Mas olha o tamanho dessa folha, parece um guarda-chuva. Então, mas é porque agora já a planta já está judiada por causa que já tem sol quente, né? Uhum. Porque ela dá muito maior no tempo da chuva, né? Isso aí. Roseira. É. Roseira também é remédio, né? Assim, não sei, Lucas. E o chá da roseira branca, parece. É. Aí, Lucas, tem essa aqui também, que é uma plantinha bem bonitinha. Ah, agora eu lembrei um outro que eu tenho ali, que é remédio também, que é hortelã. Hortelã. É. Ô, Silvestre do céu, nós descuidou da caixa, hein? Então eu gosto da plantinha, né? É. Tem umas que já ficam. Aí, Lucas, essa aí é hortelã. Essa é hortelã, né? É. Pra que serve hortelã? Então, é pra fazer chazinho de calmante, pra quando criança tá pequeno, que tem algum probleminha por dentro, eles falam que é um verme, uma coisa, ela é boa pra, né, fazer o chazinho. A hortelã é bom pra muita coisa, né? E aqui também tem alguma plantinha, passo por aqui que às vezes você vê alguma que você... Ali, Lucas, a orelha lá, a orelha de elefante. Dá pra filmar ela pertinho. Dá. E a história dessa aqui, como é que você arrumou essa flor aqui? Então, como chama? Orelha de elefante? É, essa planta aí, tinha uma japonesa que tinha um viveiro lá na... Fica aqui perto dela para poder as pessoas ver o tamanho da flor. A japonesa? É, a japonesa lá na Avenida Brasil, ela tinha no viveiro dela lá, ela tinha essa planta, mas era linda, a dela estava muito grande, sabe? E eu queria tanto uma muda, sabe, dessa aí... Mas naquele tempo foi logo que Deus deu a chácara para nós aqui e custava 12 reais uma muda. Eu não pude comprar e o tempo passou, a japonesa fechou o viveiro dela, né? Aqui, ó, Lucas, esse aqui ele sobe pro pau acima. É trepadeirinho, né? É. Aí, Lucas, aí tem essa aí que é uma folhagemzinha também, bonitinha. Aí eu voltei lá para comprar a muda da planta, aí já não existia, sabe, aquele viveiro lá mais, já tinha acabado com tudo, mas aí um dos moços que trabalhava lá falou assim, senhora, espera aí que tem uma mudinha ali, vou dar para a senhora. Aí me deu uma mudinha assim, não vazia, mas eu já dei para tanta gente, mais para tanta gente. Dessa muda? Dessa. Sabe? Não, é bonita. Ela é linda. Aqui, Luda, essa aqui, ó, tá vendo? Essa aí chama rabo de gato. Rabo de gato. É. Parece um beludinho.
Essa aqui, ó, ela chama coroa imperial. Só que agora foi o tempo que ela morreu, mas quando é tempo de brotar, que ela brota uma vez por ano, aí essa carriola aqui enche, aí fica tudo. Encontra, Lucas, mas é linda, linda, linda. Essa aqui eu vejo bastante nas casas do povo. É, e você sabe como que essa planta chama? Como? Mãe de mil, não, mãe de milhares. E olha, Luca, olha aqui o chão pra você ver. É mãe de milhares mesmo. Ah, porque cada. Como é que é aquela, essa florzinha aqui? Olha, e ela brota aqui, ó, tá vendo? Aí ela cai, ó, lá e nasce, ó. Vai pra você ver. Mãe de milhares. É, mas aqui atrás de você que tem muita aí, ó, a mãe de milhares aí. Então aí, Lucas, aí essa carriola aqui, ela é quase toda cheia só dessa. E olha pra você ver, ó. É muita Que muda, né? coisa mais linda, né? É. Natureza. Então. Eu tô vendo as bromélias da senhora, tô encantado. Olha. Então. Isso aqui faz muda facinho, né? Faz e se pega com facilidade. E você sabia que essa aqui na sombra ela fica verde. É? E no sol ela fica dessa cor? Não. É. Depois, se a senhora quiser me dar uma mudinha, eu quero Nossa, levar pra claro. plantar lá. Você não Essa esquece. outra aqui, ó, é rajadinha, parece uma zebrinha, ó. Então. Então, eu gosto demais dessa aqui também, Lucas. Olha pra você ver que linda que é essa. Olha aqui. Essa senhora lembra o nome dela? Também não sei, não. Mas é bonita mesmo, É. danada. Lá pra cima a senhora tinha mostrado alguma outra planta. É aquela, acho Olha que é essa. os cactos, né? Você tirou. E Ah, esse cacto aqui, você viu? que coisinha mais bonitinha. Olha esse outro aqui, ó. Esse é grande, tá vendo? Ele toma, né? É. Plantado numa garrafão De água. de água. E aqui a gente não perde nada. Tem na garrafa de. Né, na garrafa de café. Eu tenho muitas garrafas de café ali. Olha essa aqui, que bonita. Olha. Essa senhora não lembra o nome, né? Não, também não lembro. Aí pra você ver como que ela é linda, olha. Bonita mesmo, parece até um passarinho, né? É. Tupetinho. Então. As coisas que Deus faz é linda demais, né, Lucas? É. Nossa! Aí depois tem aqueles cactos ali, ó. Se você quiser tirar retrato deles, pode tirar. É aquele ali, né? Diferente, né? É diferente. A senhora não sabe também o nome deles, não, né? Não, não sei não. Olha, ele deu. Embaixo ele dá de um jeito. É. E em cima ele dá de outro. É. Diz que cacto você consegue misturar, né? As espécies. Então, dá para fazer até com flor de maio, né? Fica linda, fica Esse linda, cacto tem linda. uma flor de maio? É, põe a flor de maio no cacto. E essas árvores aqui, tem árvore frutífera? Ou é os pés de manga. É mangueira. Isso aí tudo é pé de, tudo é manga. Aqui quando é tempo de manga mesmo, nós não vem se catar as mangas do caminho, sabe? Aí o pessoal vem buscar, mas eles leva de porta-mala cheia. E eu dou graças a Deus, né? Que para quando a gente tem na roça, a gente, né? Não nega para Não, ninguém. não nega e a gente já nem tá com vontade mais de comer. Mas quem vem da cidade para buscar, Quer adora, coisa, né? É. Aí eu falo para quem busca, leva parte pros né? vizinhos, não Sim, é que leva muito, né? é? É. E hortinha, você tem alguma coisa de hortinha? De verdura, de. Não, agora a gente não tem mais. O fato de a gente vir pouco, então é as verduras é. Eu só tenho aquela caixa de cebola ali, olha lá. Cebolinha. É. Então a gente não. E também, Lucas, a gente come pouco, sabe? Um pé de alface dá para mim, mas meu marido comer a semana inteira. Trabalho de, às vezes, de plantar, É. não vale a pena, é mais Não fácil vai. comprar. E aí depois a gente vem aqui já só de barrer, carpir, dar uma ajeitadinha na casa. Aí então já é o suficiente para preencher o nosso tempo, sabe? Depois eu vou arrumar para a senhora, se a senhora quiser. Ah. Nós estamos lá com uma raça de chuchu muito boa. Aí Então. eu vou arrumar para a senhora, se a senhora quiser pôr na cerca, não Ah, sei. tá, que é assim. E eu vi mesmo seu pai pôs no vídeo esses dias, né? No.
Tem chuchu que tá muito bom. Aham. Tem... Você tira o retrato, Lucas, desse aqui? Porque esse aqui precisa tirar, tá, precisa tirar, né? Desse aqui. Deixa eu ligar. Dessa aqui, né? É. E tem outra coisa lá que às vezes eu tô vendo as folhas, eu tô pensando que dá certo se vocês quiserem plantar, não dá muito trabalho. Ah. É a batata doce. Ah, tá. A gente tem batata doce ali embaixo também. Ah, então meu marido fez os montes, né? Uhum. Então nós plantamos. E agora eu até pus cinza para ver se não dá bicho, porque batata doce dá muito bicho. Pode entrar aí e filmar, Lucas. Aí tem. Aí as garrafas. As garrafas de café. Tem uns vinhozinhos de passarinho, tá bonitinho. Tem. Né? É, aí o beija-flor já chocou aí muitas vezes. Beija-flor? É. Espertinho, né? É. Achou o canto mais gostosinho aqui, longe de chuva, longe de vida. De tudo, pois é. Olha, botou uma plantinha aqui, ó. Que planta que é essa? Ah, esse aqui é, a gente chama ele de tapataio, sabe? Tapataio, nós, a semente dele é essa aqui, né? É, nós tem pé grande dele ali, Lucas. E porque quando meu marido tá por aqui, que ele machuca muito, que às vezes trabalha em serviço mais grosso, aí ele tira uma folhinha dela e passa no machucado. No instantinho, sara. Tem ela grande ali pra gente ver? Ali tem, ó. Ela, e aí ela sai leite? Que jeito que é? É uma aguinha que ela solta. Seu pai queria uma muda. E aí tem muito agora. É, tem uma sementinha ali que eu posso levar. Então. É remédio. Você passa a enxada na hora. Olha. Nossa, enxada tem bastante ferramenta. Tem. Ai, ai. Aqui, Lucas, essa ervinha aqui, ó. Aqui. Olha lá. Olha a altura que ela dá, ó. Ai, e ela dá semente. Ela dá semente, ela dá flor. Dá uma flor vermelhinha, né? É. Acho que eu já vi ela assim. Então. Não tá, dona Gine, não, acho que é isso. Então tá bom. Sabe como é que usa essa planta? Como que usa? Tá caindo. Caindo um galinho. Ó. Tá vendo o líquido? Solta esse líquidozinho. Cicatriza rapidinho. Fez um machucado, passou eu nele. Eu cortei esse nervo aqui, eu cortei aqui. Eu vim aqui, tirei uma coisa e passei aqui. Já parou, de, sarou, já parou de sangrar na hora. Por fora ficou... Que coisa, hein? É. Não, esse aí é... É interessante. Mentiolato na farmácia, é igual isso aqui. Igualzinho, né? Só que eu não sei como é que chama. Ela falou que chama tapataio? Como é que é o nome? Tapataio é nós que pôs um remédio chamado tapataio. Mas não é tapataio, então, o nome. Era tapataio, mas... Então nós vamos descobrir, porque aí eu vou colocar o vídeo no, no YouTube. Uhum. E as pessoas que conhecem a folha, eu vou filmar a folha aqui, ó. Eu vou arrancar então, se o pai dele tão quieto, gente. Eu vou arrancar no dia pra levar. Aqui, já sei. Vamos pedir, ó. Quem souber quem, qual que é. Eu chamo Angelina Maria da Silva. Eu nasci em Minas Gerais. E fui registrada numa cidade que chamava Onça. E essa cidade ainda existe ainda, né? Onça? É. E qual que é a data de nascimento da senhora? É 15/8/46. É agora, se Deus me permitir chegar até no mês 8, eu vou completar 75. 75? Uhum. E a senhora lembra de como era a casa da senhora? Então. Onde a senhora nasceu? A casa do seu pai, da sua mãe? Lá mesmo, em Minas Gerais, eu não lembro. Porque a gente veio para o Paraná e eu era pequena, né? Deveria ter uns 2 aninhos, 3. Mas aí a gente sempre morou, assim. O primeiro lugar que a gente morou foi em casinha assim, mais ruim, rancho de pau a pique, né? Aí depois Deus foi, os filhos, tudo foi, os irmãos foi crescendo e Deus deu condição e a gente fez uma casa, assim, uma casinha melhor. Aí já tinha o fogãozinho a lenha, já era de sualho, né?
E essa casa de pau a pique, na época, a senhora lembra se tinha banheiro? Como é que era? Os banheiros lá assim, da roça, era, sempre fazia assim, um buraco bem grande, fazia uma casinha em cima, né? Fazia uma casinha em cima e tudo soalhadinho, assim, tudo, porque tinha muitas pessoas que mesmo na roça era bem caprichoso, né? Uhum. Agora, porque era fora de casa, então, durante a noite, se tivesse necessidade, usava os pinicos, o urinol, você lembra? Meu avô contava. Eu peguei essa época de ver, mas só de vista, eu não cheguei a usar. Uhum. Mas meu avô me contava. Uhum. E o banho? Como é que era o banho? Então, a gente tinha aquelas bacias, né, bem grande e esquentava água no fogão e tomava banho de bacia. Banho de bacia. É. E depois, então, também foi feito uns chuveiros, sabe? O pessoal mesmo fazia e aí colocou lá dentro do banheiro da privada que a gente tinha e pendurou em cima, né? Aí dava para tomar banho assim, que nem nós tomamos hoje debaixo da... Debaixo daquele... Mas que fazia isso? Não, eles pegavam um balde, né? Eles pegavam um balde e pegavam aqueles coisinhos de regador, sabe? E fazia ali uma adaptação, né? Então, os nossos alimentos eram assim, era arroz, feijão mesmo, salada. E a minha mãe era muito caprichosa, ela criava assim uns porquinhos para a gente comer, galinha. E ela também, às vezes, ela comprava um bezerro, sabe? Ia comprar aquela... Minha mãe era muito carnívora. Aí ela comprava um bezerro e matava, secava, sabe, as carnes, aí a gente comia bastante. E dava muito tempo. E ela também matava cabrito e fazia umas bolas de carne, hoje é almôndega que se fala. Só que aí curtia na gordura, sabe? Curtia na gordura e aí a gente trabalhava na roça, assim, bem longe. Aí ela colocava pra gente umas duas bolinhas daquela em cada marmitinha. Chegava lá na roça na hora de almoçar, a gente pegava, geralmente tinha serraia, sabe, lá na roça. A gente só chacoalhava assim pra cair os bichinhos. E a gente comia, sabe, aquela. Mas era tão gostoso, porque quando a pessoa trabalha no pesado, tudo que come é bom, né? A fome dá mais sabor na comida. Dá mais sabor. E também minha mãe era muito caprichosa e a gente fazia muita farinha, muito polvilho. E daí então ela fazia biscoito, uns biscoitão desse tamanho assim, sabe? Você conhece um balai, um jacá? Ela enchia um balai daquele, sabe? Daqueles biscoitos, mas era tão bom, Lucas. E a senhora estava falando que a senhora trabalhou, né? Aham. Uhum. E a senhora trabalhava de que na roça? Assim, desde que eu aguentei puxar uma enxada, eu fui para a roça, assim, ajudar, né, na roça. Eu me lembro que eu não tinha nem 7 anos, a gente já trabalhava. Carpia, naquele tempo plantava muita batata, então ajudava a plantar, na hora de colher, alguém ia arrancando com a enxada e outros ia catando aqui tanto de batata e ensacando, né? E o dinheirinho que ganhava era da senhora? Então, era para suprir as necessidades, né, da casa. Que nós éramos cinco irmãos e o meu pai era doente, então a gente tinha o nosso pedacinho de terra e a hora que a gente terminava o nosso serviço ali, aí a gente tinha que trabalhar nas fazendas, né? Para ajudar, assim, suprir as necessidades, comprar o remédio para o meu pai. O que o pai da senhora tinha? Ele era barriga d'água, chamava naquele tempo. Então tinha de pagar assim pessoas para levar ele para o hospital para tirar, né, a água da barriga. E aí depois então a minha mãe aprendeu, sabe, tirar, que ele estava cansado de tanto ir para o hospital, ela aprendeu a tirar
Aí cada 15 dias tirava um bardinho de uns 5 litros de água da barriga dele. Essa doença, assim, naquele tempo que era, não tinha tanto recurso, né? Então não teve jeito. Daí ele morreu novo, morreu com 44 anos. E a senhora teve quantos irmãos? Tem quantos irmãos? Não sei. Nós somos em 5, né? Tem um casal mais velho que eu e um casal mais novo do que eu. Então era todo mundo assim, graças a Deus, era bastante trabalhador, a gente tinha bastante união, nós teve bons exemplos, né, de pai e mãe também. E eu era muito briguenta, eu brigava com os quatro. Então, Lucas, cada um que ia apanhar, eu apanhava junto, porque eu brigava. Sempre estava brigando. E a senhora lembra do que vocês brincavam quando vocês eram crianças? Então, a gente brincava muito subir nas árvores e fazer boneca de pegar, no tempo do milho verde, a gente pegava aquelas bonequinhas do milho, né? E penteava o cabelinho, e trançava o cabelinho delas. Era isso que a gente brincava e fazia também, assim, boneca de pano, boneca de sabuco, tudo dava para a criança brincar, né? Era essas brincadeiras que você lembrava. Era. E me conta, a senhora estava falando da serralha. Tinha mais alguma outra planta que a senhora lembra de comer, que era do mato, assim, que o passarinho que trazia? Uai, tinha um carirozinho, que era um cariro roxo, né? Das folhinhas assim mole, a gente comia também lá na roça, né? Então lá na roça, que quando estava longe de casa, os que a gente comia, os dois, era serraia e esse cariru, né? Agora quando estava em casa, aí tinha as coisinhas que plantava na horta. E remédio, planta de remédio, a senhora lembra o nome de algumas que tinha? Então, naquele tempo tinha o bordo do Chile, tinha a marcelinha, tinha uma planta bem margosa que me surgiu da mente agora, losma. Tinha a losma, tinha o boldo, né? Que o boldo é bom para o estômago. E a losma também era bom para o estômago e para tirar a dor também. Aí tinha os outros matinhos lá que me fugiu da mente, que a gente fazia assim, para quando estava gripado, né? E então tinha muitas plantas que a gente usava, só que me fugiu da mente agora o nome. A senhora tem aqui plantada planta de... Tem alguma. Tem. A senhora me mostra. Uhum. E médico, farmácia, como é que era quando ficava doente lá? Era muito difícil, né? Porque ia no médico só quando era caso muito grave, né? Uhum. Mas tudo tratava mesmo, era com os remedinhos de casa. Mas aí não ia na cidade, ia no médico ou não ia na farmácia só? Às vezes, depende o caso, né? Só na farmácia, que geralmente tinha algum farmacêutico de confiança, né? E quando era coisa muito necessária, ia no médico. E benzedor, tinha essas coisas lá na época? Sim, tinha benzedor. Como é que... Aí ia lá, eles... Ou a senhora não... Assim, naquele tempo eu ainda acreditava, a gente tinha até... benzedor. Naquele tempo a gente ainda acreditava, às vezes até assim, até procurava, aí, né? Uhum. Mas... Assim, tudo passa, né? Não, eu pergunto, é porque na época da... vamos falar assim, muita gente da roça, eles... O médico deles é o benzedor, né? É. Que tá longe da cidade, tem que sarar de algum jeito. Às vezes só de pensar que melhorou, já melhorou, né? É, sim, é porque é a fé, né? É a fé, né? Então, é que nem um remédio. Se a gente tomar um remédio que o médico passar para nós e não acreditar que ele vai fazer assim bem, não colocar na nossa cabeça, ele também não faz bem, né? Aí quando procurava uma pessoa assim que era benzedor, mas que a pessoa estava acreditando, aquele desejo de sarava. Era a fé. É, a
Faz sentido mesmo. Até que ano que a senhora estudou? Como é que foi? Eu só estudei quase até o segundo ano do primário, né? Agora eu nem sei que nessas épocas agora nem sei que é. Quase assim, um pouco depois do pré. A gente, quando veio para a cidade, eu já era casada, nós já tínhamos nossos 4 filhos. É. É. Então a senhora, conta então para mim como é que foi quando a senhora conheceu o seu Silvestre? Então, eu conheci ele, eu tinha 14 anos, né? Ele era muito bonito, ele era o galinhão lá da região. E pelo fato dele ser muito namorador, ele procurava uma moça que nunca tivesse assim muito namorado, sabe? E eu nunca tinha tido nenhum namorado, ele foi o primeiro, né? Aí nós namoramos 2 anos e eu casei com 16 anos. Eu tinha 16 e ele tinha 22. 16 e 22. É. E como é que era o namoro na época, quando vocês começaram a namorar? Então, eu falava namoro, mas é muito diferente do de hoje, porque era todo mundo sentadinho na sala, os pais ali juntos, e um de lado de cá. E meus pais, eles eram muito assim, cuidavam muito bem da gente, não posso falar que ele era severo, porque louvado seja Deus pelos cuidados que ele teve com cada um da gente. Ele não deixava a gente sair, sabe? Para sair, assim, por exemplo, com o namoradinho, por exemplo, só se tivesse mais os outros irmãos junto, porque caso contrário, né, não saía. E era aquele namoro, assim, um de lá de cá, às vezes escrevia uma cartinha, né? Então, os namoros era, o nosso foi assim. E aí, vocês namoraram, e aí como é que foi? Quando que você foi casar? Foi rápido? Porque disse que antigamente começava a pedir a mão, né? Como é que era? Nós namoramos 2 anos. Namoraram 2 anos. É, 2 anos. Aí depois, então, nós casamos no ano de 1962. Agora, o fato, assim, de que o meu marido já era ali de família, ali tudo conhecido, assim, gente boa. Foi por isso que eles ainda permitiu que, né, que a gente ficasse namorando 2 anos, né? Uhum. Faz muito tempo. É porque eu, naquele tempo, eu era católica, então eu era rezadeira de terço, sabe? E eu rezava terço até para os defuntos, quando, sabe, estava morto, eles chamavam para rezar. Então, e tinha também aquelas festas juninas de antigamente, que a gente participava assim, de algum, e foi assim que, né, a gente começou a namorar. Entendi. Uhum. Encontrava lá, se via. É. E aí vocês casaram, como é que foi? Aí vocês continuaram na roça. Nós continuamos na roça. A gente casou, ficou muitos anos ainda na roça. Aonde que era? O lugar que nós casou era no município de Arapongas e Apucarana, que tinha as duas cidades, que eram a mesma distância. Tanto a gente podia ir em Apucarana que nem em Arapongas, né? Então nós casamos em Arapongas, na igreja matriz de lá. E aí lá, o que vocês faziam lá de para tocar a vida? Como é que era? Então, plantava mesmo, né, a lavoura, e lá nas fazendas, lá, tinha muito, tinha um negócio lá que chamava tungue, sabe? O meu genro até fez pesquisa, na internet, acha, sabe? Ele é umas pelotas assim, que nem uma laranja. Então, nas fazendas ali, tinha aquelas fazendas grandes que tinha 100, 200 alqueires, tudo daquelas árvores, grandes assim, que nem os pés de manga. Tungue, tungue. Uhum. E isso aí servia para fazer óleo, para combustível, e a massa dele, a casca, dava adubo, e esse óleo dava para fazer sabão também, né? Então era isso.
E a gente apanhava muito café também ali nas fazendas da região ali, né? Era o que a gente dava para sobreviver. E a senhora falou do óleo, do sabão. Tinha um tal de sabão de cinza na época? Então, tinha um tal. A minha mãe fazia, sabe, o sabão de cinza, que tirava, que se falava que era de quadra, né? Aquela água que escorria chamava de quadra, que era tipo de uma. É soda mesmo, tipo de uma soda. Então colocava dentro de uma lata bastante, bem socado, colocava água numa latinha furada. Colocava o que na lata? É cinza. Uhum. Aí e furava um pouco a lata embaixo e colocava uma outra vazia por baixo, colocava água, aí ia pingando aquela, sabe? Dali fazia. Daquela água. Agora já no meu tempo de casada e já existia soda, sabe, né? E a gente comprava fazer o sabão. Aí fazia o sabão com óleo velho. É, com óleo velho. E era muito interessante que a gente tinha lavar roupa com esse sabãozinho ruim, Lucas, sabe? Não é que nem hoje não, né? Ficava limpinho. Né? Ficava limpinho, mas a gente ia lavar roupa no córrego, sabe? E muitas vezes eu estava lá no riozinho, lá lavando roupa, e a correnteza levava meu único pedacinho de sabão que eu tinha embora. Às vezes eu conseguia catar, mas às vezes eu não conseguia catar, sabe, o sabão. E era uma vida assim, bem difícil, mas muito abençoada por Deus. Era aquilo que a gente tinha conhecido, naquilo a gente foi criado. Então, a gente não achava dificuldade. Tudo estava bom. Então, a gente teve, nessas roças lá, a gente teve 3 filhos. Só o nosso derradeiro que nasceu na cidade, né? E eu morria de medo de médico, porque naquele tempo a gente ganhava filho, era com as parteiras lá e tudo, né? Aí o nosso derradeiro filho, que nós já estava na cidade, e o meu marido perguntou assim, você quer ir ganhar aí no hospital? Eu falei, ó, se eu tiver sem força, quase morta, você me leva para o hospital. Mas enquanto eu tiver força, eu não quero ir para o hospital de jeito nenhum. E foi tudo bem também, graças a Deus, a senhora que assistiu lá, a parteira que assistiu para ganhar esse último filho, ela tinha quase 90 anos, mas ela era tão caprichosa. Ela levava um bornazinho para pôr a criança para pesar, levava a balancinha e levava um caderninho e depois ela voltava para visitar e para pedir até o nome que pôs na criança, sabe? Então ela tinha um caderninho cheio de nomezinho de criança que ela tinha catado. E esse nosso filho que nasceu derradeiro, ele pesou 4 quilos. É. Mas então, aí quando você estava, quando tava grávida assim, já deixava avisado para a mulher que era para ficar esperta. Como é que era? Era, já tinha de conversar, né, com a parteira lá para mais ou menos a data e tudo, né, para chegar a hora e o esposo corria e buscava. Não tinha história de assombração que o papai contava, alguma coisa assim? Eles contavam, né, a história de assombração, mula sem cabeça, né? Uhum. Mas só que a gente nunca viu, não, sabe? Não, era só a história do mais antes, bem dos nossos avós. Nós nunca chegamos a ver essas coisas, não. E as crianças não brincavam de assustar uma a outra, não? Tinha isso também, né? Tinha, com certeza brincava, né, de mula sem cabeça. Uhum. A senhora lembra de alguma história que contaram para a senhora, de alguma coisa que aconteceu na região lá? Eu me lembro disso, que uma senhora estava torrando café e naquele tempo não tinha ainda torrador, torrava café naquelas panelas de ferro no fogão a lenha, né? Então, mas essa história era minha mãe que contava e com certeza ela escutou de alguém. E essa senhora estava torrando café de noite lá no fogão a lenha e quando apareceu assim alguma assombração, alguma coisa estranha lá que ela viu, ela ficou tão assustada que ela pegou aquela panela, sabe, de ferro e tirou do fogo, arrancou tudo o couro das mãos dela, né?
Então, essa é uma da... Ela falou, ela viu. Ela viu alguma coisa estranha lá, né? É, com certeza, é isso que o povo falava, que era assombração, né? A gente veio para cá porque lá em Jandaia não tinha serviço para adolescente. E nós tínhamos, naquele tempo, os três filhos nossos, Sueli já era moça, né, de 17 anos, e o outro tinha 15, e o outro tinha 11. Aí chegou aqui, mas na mesma semana todo mundo começou a trabalhar. Porque aqui naquele tempo era bom para trabalhar e podia, né? Porque agora esse proíbe criança de trabalhar é um erro muito grande, né? Porque a coisa mais boa é os filhos já começarem a trabalhar desde pequeno. É a responsabilidade, eles pegam amor no trabalho. Então é muito bom. Eu tenho pena, sabe, de ver que esse povo agora não pode trabalhar quando é pequeno. Aqui, vocês nunca chegou a morar definitivo, sempre foi na cidade e vem para cá, no caso. Aqui na chácara? É. Nós moramos aqui, nós moramos 14 anos. É. E o que que fez a senhora sair da cidade e vir para cá? Então, o que meu marido sempre falava, ele trabalhava, né, na Indef, e ele falava para mim assim, quando eu aposentar, vamos comprar uma chaquinha para nós? E eu falei, ai, vamos. E nós, ele ainda trabalhava, nós começamos a cuidar da chácara da igreja aqui, sabe? Então nós vínhamos ali para trabalhar ali, nós vínhamos o sábado que ele não ia trabalhar lá na firma, nós vínhamos. E feriado, nós vínhamos para cá, nós dois, nós carpia ali, nós plantávamos mandioca, plantávamos quiabo, sabe? Dava para nós e para muita gente lá da igreja. E depois então, aí quando ele aposentou, nós já também tínhamos mais um pouquinho de economia e Deus deu essa chacrinha pra gente aqui. Aí nós vivemos aqui 14 anos. Verdade. Então, porque na roça é assim, é bem sossegadinho, né? E para trabalhar que faz bem, né? Pra saúde da gente, trabalhar, plantar, ver as plantinhas crescer, o trabalhar das formiguinhas, os passarinhos cantando, tudo é um encanto para a gente, né? Então a gente vê Deus muito de perto aqui na natureza. Então, a gente passou muitos momentos difíceis, mas eu sempre falo, se a gente peneirar, os momentos bons foi muito mais, né? E a gente sempre teve muita união, assim, para lutar junto, né? E quando a gente luta junto e tem fé em Deus, Deus vence todas as batalhas para nós, porque nós, por nós mesmos, nós não somos nada, mas Deus é grande e vence para a gente, né? Vocês estão fazendo quantos anos de casado? Como é que é? Nós vai agora em julho, se Deus permitir que a gente chegue até lá, nós vai completar 59. Aí no próximo ano, se nós chegar até lá, inteiro 60. Eu tô pedindo para Deus, se Ele permitir, pra gente chegar pelo menos 60, sabe? Juntos. O que que a senhora deixa de dica pros casalzinhos novos, que não tem paciência? Ah, então, tem que, assim, ter paciência um com o outro, sabedoria, esperar a hora de falar. A gente não precisa, assim, guardar nada, né? Mas só que a gente tem que esperar a hora de a gente falar. Falar, bom, aquela hora você me fez assim, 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 e você me magoou e tal, né? E então é isso. E ter muito, assim, fé em Deus. Buscar Deus, porque a sabedoria vem dele. Porque por nós mesmos a gente não tem nada de bom para oferecer, né? E quando a gente tem, assim, união para enfrentar as lutas da vida, aí as coisas se tornam mais fáceis, né? E é isso, Silvestre. A vida é só um mar de rosas? Como é que é, seu Silvestre? Lucas, tem tanto espinho, tanta flor. É difícil, só que tem uma coisa. Os momentos melhores são mais do que os ruins. Porque Deus está do nosso lado, né?
E não é fácil não viver 59 anos juntos, mas é a melhor coisa. Porque você já sabe até o que ela gosta, o que ela não gosta, o que ela acha, o que ela não acha. Então você tem uma escola muito, muito grande. Não é fácil não. Porque você tem que engolir boi com chifre, com tudo, cabrito, com tudo, tem que engolir. Mas não é difícil também não. Dona Angelina, eu perguntei para a senhora e eu lembrei agora. A senhora tem algum sonho hoje? Ah, então, Lucas, depois que a gente fica assim, que nem nós estamos, a gente se sente realizado, sabe? Porque nós já vimos os filhos todos casados. Ao mico lá. Netos e bisnetos, sabe? Me sinto realizada, sabe? Porque casei muito bem casada, graças a Deus, com um homem honesto e trabalhador. Bonito. Meu Deus, o homem mais bonito do Brasil. E Deus, né, nos premiou com 4 filhos, sabe? Ele quis um, tá com ele lá, é o que tá melhor, né? Tá com Deus. E deu pra gente 5 netos e 4 bis, né? Então a gente já se sente assim realizado e Deus ainda tá dando pra gente assim bastante força e coragem para nós trabalhar e enfrentar as lutas que virão, que com certeza enquanto a gente estiver aqui nesse mundo a gente não vai ficar sem elas mesmo, né? Mas nós lança tudo aos pés do Senhor e resolve tudo para nós. Os jovens de hoje, a maior parte já casa com a boa intenção assim, ó, se não der certo eu largo. E a pessoa tem que casar, que nem eu ensinei para os meus filhos, para eles casar, mas com a boa intenção, até que a morte os separe. Sim, né? Que é o que a gente promete um para o outro, né? Então, e para as moças jovens de hoje, eu deixo um conselho, que sempre eu falo com as meninas lá da nossa igreja, quando vai casar, que o coração da boa esposa, ela é um cofre para guardar o segredo do defeito do esposo. E se fizer assim, com certeza vai dar certo, né? Mulher da minha vida, minha querida, minha paixão, é a mãezinha dos meus filhos a quem eu dei o meu coração. Não posso viver sem ela porque a amo com muito ardor. Eu só sei que mas tem umas 4 estrofes. É, ele que fez pra senhora? Foi. Que bonito.